Luciano por arriba, se lo perdió. Enfim, aqui estamos, um de frente para o outro. Foram tantos encontros adiados, tantas batalhas imaginárias, mas eis que o Grenal da América ergueu-se como inevitável realidade no horizonte de Porto Alegre. A América nos merecia, e nós também merecíamos celebrar a potência dessa rivalidade sob os olhos do continente do qual conhecemos todos os atalhos. Andávamos sem nos procurar, mas sabendo que andávamos para nos encontrar. Muito andamos nas noites de Libertadores, entre as batalhas de La Plata e os gols redentores no meio da fumaça, erguendo a Copa aos céus ou sofrendo tombos que jamais serão curados, mas sempre alimentando secretamente aquela certeza instintiva de que um dia nos encontraríamos. 90 minutos separando o Internacional da fase de grupos da Libertadores da América. Que esse encontro transformaria o Rio Grande do Sul no epicentro da paixão sul-americana e faria as águas do Guaíba alcançarem um ponto de fervura. No tempo que une colorados e gremistas, passado e presente se fundem em uma só narrativa. E coube à Arena não apenas apresentar o Grenal a Libertadores, mas permitir à América conhecer do que é composto o clássico gaúcho, mais do que um jogo, um evento sísmico que coloca frente a frente o azul, onde voa o condor, e o vermelho que corre em nossas veias abertas. Volta como contra-ataque na Rádio Grenal, apaixonada pelo futebol. A única rádio que só fala de futebol, só fala da dupla Grenal, sempre ao vivo, 24 horas por dia. E na contagem regressiva, hein? Faltam 51 horas e 50 minutos para o maior Grenal da história. Só todo esse amor que os gaúchos, que os torcedores gremistas e colorados possuem pelos seus times e pelo futebol é que justifica conseguir manter uma rádio no ar 24 horas por dia, ao vivo, 7 dias por semana, falando de futebol. Eu tenho colocado como o Grenal mais importante da história, porque a Copa Libertadores da América é sempre a grande obsessão, a glória eterna, o desejo de todo torcedor que é apaixonado por futebol. E ainda mais aqui no Rio Grande do Sul, onde temos 5 títulos de Copa Libertadores da América, 3 conquistados pelo Grêmio, 2 conquistados pelo Internacional, quer dizer, clubes e torcidas que se acostumaram a conquistar e comemorar grandes vitórias na Libertadores, esse Grenal é o mais importante de toda a história. É a nossa final de Copa do Mundo. Grenal é o jogo mais importante que tem para todos nós. Todo mundo trabalha o dia inteiro, já uma noite mal dormida, tamanha ansiedade, nervosismo, expectativa, e é o dia que a gente passa o ano inteiro esperando para fazer a cobertura. E no caso da Copa Libertadores, passamos décadas, anos esperando esse momento. E o momento tão aguardado, tão esperado, chegou. A gente fica feliz, né? Pelo estado, pela cidade, por ter esses dois clubes disputando a competição e caindo no mesmo grupo esse ano. Então, sem dúvida, vai parar a cidade, né? Vai ser dois grandes jogos, né? Tanto na nossa casa quanto na casa deles. Vai ser muito legal para a história do futebol brasileiro, da América também, em uma competição muito importante, que é a Libertadores, para a cidade mesmo. Praticamente, como todo mundo fala, vai parar Porto Alegre inteiro, então vai ser legal. Vai ser difícil também, vai ser na casa deles, então a gente vai ter que trabalhar muito para
para sair vencedor. Vão ser os grenais do milênio, pode ter certeza. Vai parar Porto Alegre nessas duas quintas-feiras. O Rio Grande do Sul para, mas a capital, ela simplesmente fica inerte. No horário do jogo, simplesmente as coisas param de se mexer. Óbvio, sem dúvida, elas vão voltar a caminhar depois. Mas durante o jogo, é um outro mundo, uma outra atmosfera. Porque todo mundo só quer saber de Grenal. Vibra na hora do gol, xinga na hora que toma gol, mas sem dúvida, a cidade para, Porto Alegre vira um lugar extremamente deserto, a vida só continua depois do Grenal. Muito bem-vindo à Arena do Grêmio, seja muito bem-vindo a Porto Alegre, ao estado do Rio Grande do Sul. Foram necessários mais de 110 anos de história, de rivalidade, para que finalmente a gente chegasse nesse 12 de março de 2020. Uma noite que jamais será esquecida por um estado, que jamais será esquecido por duas nações. Uma que veste azul, a outra que veste vermelho. Hoje tem o Grenal das Américas, o Grenal 424. Pela primeira vez, essa rivalidade que o Brasil já conhece há tantas décadas será mostrada para o nosso continente. A América hoje finalmente vai conhecer o que é um Grenal pela maior competição do nosso continente sul-americano. Importante, porque, como bem dijiste, é o primeiro en la historia de la Copa Libertadores, así que bueno, las expectativas las mejores, creo que llegamos bien. A mi equipo siempre busca victoria, hoy no va a ser diferente. Jogos de Libertadores são especiais, são muito diferentes a qualquer outro torneio. Esse é um Grenal único, né? Ele está começando a fazer uma nova página na história dos clubes. Ele é o maior clássico, acho que porque ele é o que tem a maior dicotomia, talvez a maior rivalidade, é os dois polos. Tu espera um ano inteiro por um Grenal, tu espera para ter um confronto com o teu rival, né? Que é o único rival que tu tem, os outros não se comparam, e é ali que tu mede tua grandeza, e um puxa o outro, né? Um ajuda o outro a ser grande. Para nós, sempre teve esse ar de Libertadores. Agora vai ser disputado formalmente pela Libertadores, mas para nós sempre teve esse clima, até pela identidade do futebol gaúcho, até a gente percebe um clima mais de expectativa em relação a outros clássicos, porque as torcidas estão desarmadas até aguardando por esse momento de debut internacional na Libertadores, assim. Então a expectativa tem sido mais em relação ao evento do que ao resultado. São únicos, não tem ninguém no mesmo nível deles, no mesmo tamanho deles. Tu não vê uma rivalidade como essa. O Grenal é uma festa. Não tem jogo melhor do que um Grenal. Sabemos que tem um peso diferente o Grenal, e por se tratar de uma Libertadores, algo histórico assim, vai ter um peso ainda maior. Sempre havia essa expectativa, e agora não tem como fugir, né? Agora vai ter dois Grenais que tá todo mundo esperando que sejam Grenais bons, ainda mais com um bom começo do Inter com o Coudet, com o Grêmio já muito consolidado com o Renato. Então é um Grenal dos mais esperados dos últimos tempos. O privilégio de fazer parte, né, dos primeiros Grenais numa Libertadores. Mexe com a cidade, mexe com os dois clubes, né, mexe com a história. Futebol brasileiro, futebol gaúcho. Então tem tudo para ser um grande espetáculo. Eu acho que quem ganha com isso é o Rio Grande do Sul. Valoriza o nosso estado, valoriza o futebol da região. E a repercussão de quando um perde, o outro ganha, aqui na cidade é muito grande. E como é que só tem dois times, né, que estão disputando a Libertadores, o brasileiro, então a gente sabe que é um jogo que vale muito. Além da gente escutar, a gente vai viver a história, né? Porque sendo o primeiro aí de uma rivalidade aí que é uma das maiores do mundo, então você poder participar desse momento aí, com certeza vai ser muito marcante, e espero que seja muito feliz aí para nós aqui do Inter. E que o Grêmio possa sair melhor, conseguir a classificação, que sem dúvida é o mais importante também.
que na Tricolor respeitem este clube, ele é um eterno campeão do mundo! Vanderlei, Vitor, Ferraz, Jeromel, Davi, Braz e Caio Henrique, Lucas Silva, Matheus Henrique e Maicon, Alisson, Diego, Souza e Everton. Para campo, Academia do Povo. Marcelo Lomba, Rodinei, Bruno Fuchs, Questi, Wendel, Lúcio, Edenilson, Bosquilha, Marcos Guilherme, Paulo Guerreiro e Thiago Galhardo. É de arrepiar, Magrão, é de arrepiar. Quase 50 mil pessoas aqui na Arena, Magrão. Torcedor, é o 12º jogador dos dois clubes. Eu até hoje ainda não consigo encontrar uma palavra para traduzir isso tudo. Tem crescido bastante, tem sido protagonista no futebol nacional. Então vai ser um grande jogo, o público vai ser privilegiado de poder acompanhar dois grandes times que estão juntos na Libertadores no mesmo grupo. É o nosso maior rival, mas a gente já está acostumado a jogar contra eles e eles também estão acostumados a jogar contra a gente, então tenho certeza que vai ser um grande jogo e vai ser jogo de detalhes. Quem errar menos, eu acho que ganha. Atenção, torcedor do Brasil! Vai começar mais um Grenal na vida de todos nós. É o maior clássico do futebol brasileiro. Va a poner la pelota en marcha Gremio. Ahí están Mateus Henrique y Diego Souza. Todo listo. Vai autorizar o apitador argentino Fernando, apita o árbitro. Começa o Grenal da América, bola tocada para Matheus Henrique. Matheus Henrique entregou na meia direita, já girando para Diego Souza, que abre para Vitor Ferraz. Vitor Ferraz puxou, girou no meio, voltou para Lucas Silva, recolhe e toca a bola de volta. Zero Grêmio, zero Internacional, começo de jogo, todo mundo nervoso, todo mundo se adaptando ainda ao campo, todo mundo se adaptando ao trabalho, ao grito de guerra, a torcedores de Grêmio que começam empolgados, respondem os torcedores do Internacional e como é bom viver Grenal. A qualidade com a bola, normalmente o jogador que está ali, a gente sabe que ele tem, por isso que ele está ali. Agora, o que é o diferencial é essa qualidade emocional, né? essa emoção para poder suportar uma provocação, suportar um ambiente muito hostil. Diego Souza tentou domínio, o Fux colocou a bola pela linha de fundo, escanteio, cobra Alisson. Toma distância, Alisson, autorizou, partiu, na marca penal, cabeçada, espalma Marcelo Lomba! Toque de cabeça, o Lomba foi pro canto, mandou a bola pra linha de fundo! É uma competição diferente do que a gente costuma jogar durante o ano, então você estando dentro da competição, sem dúvida, favorece. 12 minutos passados, primeiro tempo. Zero Grêmio, zero Internacional. E é o Inter chegando com Guerreiro. Guerreiro vai calhado, abriu na esquerda, preferiu bater, desvia a zaga pela linha de fundo. Giro de esquina para Inter. Buena aproximação, a ver como aproveita a pelota parada. Capricha Bosquilha, 12 minutos, autorizado, partiu Bosquilha. Ele cruzou um chutão para dentro da área. A bola está voltando, está ficando. Rebote do Edenilson, vem de longe. Ah, clássico é sempre um jogo especial, né? Ainda mais agora na Libertadores. Vai mexer muito com a cidade. É, então, eu explico o que eu tenho para dizer aqui, que é uma paixão misturada com rivalidade, que tem as cores vermelha e azul. Agora é o Grêmio, empurrado para o campo de defesa. Guerreiro botou na frente, invadiu Bosquilha, pintou o gol, sozinho para fora! Jogada rápida, em velocidade, o Internacional conseguiu a infiltração lá pela esquerda. O Bosquilha
chegou cara a cara e errou no toque final. Esqueceu do relógio, o árbitro levantou para a área, vai saindo. Toca Vitor Ferraz de cabeça e afastou. A bola volta e o juiz apita. O Grenal da América ainda sem vencedor na Arena. A rivalidade Grenal, ela transcende décadas, ela transcende espaços, né? Independente seja pelo gauchão, pelo Campeonato Brasileiro ou agora pela Libertadores. É Grenal. Para um gaúcho é o maior jogo do planeta. Eu sempre digo que é o maior jogo do mundo. É o jogo que eu mais gosto. É o jogo que a gente sempre quer jogar. A gente pode perder o campeonato, a gente pode perder o... Mas o Grenal a gente tem que ganhar. Pelos dois lados eu vivi isso. É uma loucura, assim. É algo incomparável, inigualável. Apita o árbitro. Começa o segundo tempo. Lucas Silva entregou para Everton. Everton puxa o contra-golpe, levando pelo lado esquerdo para receber de volta o Lobo. O jogador Everton gestou o Cebolinha no bico da grande área. Puxou por dentro, vai para o fundo. Puxou de novo, bateu. Explode em cima do Rodinei. Volta para Everton. Everton na meia direita para Lucas Silva, para Matheus Henrique. Direto pela linha de fundo. Caiu o Maicon. Prepara-se, caiu o Maicon. Isso, e pediu para trocar já, Magrão. Acho que não vai dar para o capitão do Grêmio. Ó, tá chamando alguém. Jean-Pierre, né? Não vai chamar outro, né? É ele. Jean-Pierre está de volta. 21. O Grêmio vai ter mais mobilidade, vai melhorar o passe. Então, vai melhorar o Grêmio, com certeza. Só que o Inter pode ter mais espaços. Tanto o Inter quanto o Grêmio, em tempos diferentes e espaços diferentes, viraram potências mundiais. E hoje, o Grenal, ele consegue abranger duas equipes dentro da mesma cidade, com tamanhos... incalculáveis. Vem Grêmio, Matheus Henrique, Jean-Pierre, vai experimentar de longe, Luba! Uma vez, duas vezes, Marcelo Luba, bola venenosa do Jean-Pierre, cheia de veneno. Ah, Grenal é sempre diferente, Grenal, aqueles costumam dizer que é um campeonato à parte. A gente espera com ansiedade esses jogos, com certeza, mas tem que ter um foco maior. É histórico, é inédito e a gente tem que marcar e fazer história no clube mais ainda. A Grenal tem que ser sempre encarado como uma final, né? Libertadores é motivo de ambição para todos os clubes. Então, tendo um Grenal, com certeza vai ter um gostinho a mais por ser pela Libertadores. Caprichou, limpou a jogada, tenta levar, ainda Moisés ficou com ela, trabalhou, bateu para Edenilson, Edenilson engatilhou, no poste! Goleiro Vanderlei batido, chute de Edenilson, bate no poste! Por muito pouco, Internacional não abre o placar! Para a gente comparar o Grenal com o Boca e River, faltava isso, faltava essa rivalidade e essa disputa, né, de Libertadores, esse ambiente que é completamente diferente do ambiente de Brasileirão, de Copa do Brasil, né? Parece que o sangue é mais quente, né? Essa competição ela tem uma atratividade que apaixonou o futebol brasileiro por esse tipo de competição. Que pena que eu não vou poder mais estar em campo, né? Essa é uma pena. Prepara-se pelo lado esquerdo do Caio Henrique para a cobrança do arremesso manual. 25 minutos. Já levantou para Jean-Pierre. Jean-Pierre de volta para Caio. Caiu para Jean-Pierre. Jean-Pierre rolou na meia direita para Matheus Henrique. Lá vai Matheuzinho na meia direita para Vitor Ferraz. Tocou na ponta direita para Pepe. Saiu da ponta, foi para meia. Esse agudo é agressivo. Levou. Chegou na grande área ainda. Pepe foi para o fundo de campo. Vai bater. Defendeu o goleiro. Diabolicamente, Pepe! Diabolicamente, Pepe! Salvou o Lomba, vai o Inter. Vai sair ele, o 17, Thiago Galhardo, para a entrada do D'Alessandro, 10, primeira troca do técnico Eduardo Cudê. Rivalidade muito grande, então vai ser importante, vai ser bom. Clássico, não só aqui, sino no mundo. Ele te deixa marcado com o torcedor também. E é diferente, né? É muito diferente. Edenilson segue o jogo no meio de campo, busca Marcos Guilherme que solta para Bosquilha. Para Guerreiro, para Bosquilha, entrou na área, bateu no poste de novo. De novo, explodiu no poste direito.
Marcos Guilherme saindo da ponta, indo para meia. Da meia cai para o comando, rola para Bruno Fux. Abre do lado errado. Parou no meio de campo, Everton puxou o contra-ataque. Ataque do Grêmio, Everton Cebolinha rolou pro Luciano, pintou! Para fora! Tentou por cobertura o Luciano, ele não acredita! Luciano perde um gol vivo, de frente com Marcelo Lomba. Uma bola com açúcar e carinho dada por Everton. Pepe. Viene Pepe, gana Moisés, laterales de Grêmio. A bola saiu via do Grêmio, prepara-se na extrema direita, 39 minutos de partida. Se armou. Edenilson com Luciano. Eu acredito que ele deva dar amarelo para a origem ou expulsar um de cada lado. Vamos ver o que... vermelho. Expulsou o Luciano. Luciano e o Edenilson. Outro mais, dois e dois. Moisés, Pepe. Dois e dois. Moisés, Luciano. Pepe, Denilson e Luciano, para fora. Não, com certeza todos somos culpados, todos temos nossa parcela de culpa. Então a gente tem a oportunidade de, como jogador de futebol, dar um exemplo e não demos. A gente queria demonstrar um grande futebol, um grande espetáculo para o público e infelizmente por esses cinco minutos aí não foi a imagem que a gente passou. A confusão não é legal, passou do ponto. A gente pede desculpa ao torcedor, ao telespectador que conferiu o jogo, a gente não está satisfeito com o que aconteceu hoje. Tem um cartão vermelho na mão do árbitro. Vamos ver para quem ele vai dar os vermelhos. O árbitro está com o cartão vermelho na mão. Um expulsado mais por lado vai. Vai chamar a galera para expulsar lá. Caio Henrique e Cuesta. Praxedes, vamos ver quem é o próximo. Paulo Miranda pelo jeito. Deve ser o Paulo Miranda. Paulo Miranda, vai ser, quer ver? Paulo Miranda. Aplaudido pela torcida do Grêmio. Todavía falta que termine el partido, ¿eh? Puede quedar mejor configurado Grêmio para buscar la victoria. Señoras y señores, vuelve a rodar el balón. 8 contra 8. Jean-Pierre girou para Everton. Everton engatilha, abriu na ponta direita para Vitor Ferraz, chegou Vitor Ferraz, pode tocar, pode tentar o drible, tocou de volta, girou na meia direita, ficou a bola para Jeromel engatilhou, bateu! Ufa! Passa raspando o poste transversal. Se perde pela linha de fundo em tiro de meta. Mateuzinho, pela direita para o Vitor Ferraz. Olha o Grêmio chegando. Lá para a entrada da área, vem o tiro. Na trave! Lomba dá um toque nela, ela explode no travessão do time do Lucas Silva. Que final incrível. Não, hacía rato que eu não vi algo assim, Alejo. En el clásico, impresionante. Abriu, dominou, tentou virar. É o Matheus Henrique, tem falta de novo em cima do Matheus Henrique. O juiz aponta a falta, pede para o Matheus Henrique levantar. E ele vai autorizar a cobrança da falta e vai terminar o jogo. Cobrança de falta feita, bola para Everton. Everton entrega para David Braz. David Braz para Lucas Silva, para David Braz. Acabou! Foi um clássico, foi um Grenal, o jogo de Libertadores, lá e cá, bem disputado, bem competitivo. O Internacional procurou jogar, o Grêmio competiu, procurou jogar. Los rivales, un gran rival, con jugadores de jerarquía. Hicimos un buen juego, hicimos lo que seguramente la gente de Inter quiere ver, que su equipo, no importa dónde juegue, vaya a buscar el resultado, ¿no? Qualquer uma das equipes poderia ter ganho o clássico, foi bem jogado. Eu acredito que são clubes que se olham e se respeitam e se temem. Eu acho que, se possível, nem Grêmio nem Inter disputaria Grenal, talvez nunca mais, entendeu? O risco de perder não compensa a possibilidade de ganhar, sabe? E perder Grenal, definitivamente, é o momento mais doloroso que existe para um gremista ou para um colorado.